Do desporto à música, cai o pano sobre a 7ª edição do festival em comemoração ao Dia de Calheta de São Miguel. O segundo dia do certame terminou por volta das 9 horas da manhã deste domingo, ao som dos Ferro e Gaita. O segundo dia do Festival de Calheta teve início por volta da meia-noite, debaixo de chuva mansa, que não fez ninguém arredar o pé do estádio municipal. A abertura do espetáculo ficou a cargo da Prata da Casa, J-Tree e coletivo de artistas locais. Por volta das 2h30, subia ao palco o rapper Gadalomba, que brindou o público com temas carregando mensagens sociais para os jovens cabo-verdianos. O festival, festas, pessoas estão a divertir, que é normal, mas não pode divertir também com algumas mensagens e leva para casa, mas tem que ter um equilíbrio. Depois seguiu-se a atuação da dupla internacional Chiclete Ferreira e Ninha do Gueto, que pela primeira vez sobe ao palco em Cabo Verde. O casal trouxe no seu repertório vários ritmos brasileiros. E trouxemos Ivete Sangalo, Tomate, samba, Harmonia, Anitta e um pouquinho do nosso som, meu som no Brasil, no som dela também. A meio do espetáculo, a chuva caiu com mais intensidade. Encharcados dos pés à cabeça, os festivaleiros aguardaram com expectativa a vez do Grace Évora, que cantou e encantou os presentes com músicas que marcaram várias gerações. Por volta das 5h30 da manhã, Léo Pereira, que já atuou em outras edições, subiu ao palco e levou o público ao delírio com o seu mais novo hit, intitulado Tarrafal. Foi fantástico, só tenho a agradecer. Só tenho a agradecer, para mim foi espetacular, a recepção mais que ela, melhor que ela podia ser, então só te falar obrigado. Uma hora depois foi a vez de Muti subir ao palco. Os espectadores cantaram e embalaram ao som dos hits Campeão e Taxista. Quando o relógio marcava 8 horas da manhã, Ferro Gaita entrou em cena e fez o estádio municipal vibrar ao som do funaná. Bino Branco ficou satisfeito com a recepção do público de Calheta. Aquele é nosso ponto forte e mantém sempre a cultura de Cabo Verde na altura. É por isso que hoje não está comemora 26 anos. Então é por isso que pronto, não te agradeço a Deus, não te agradeço a Deus tudo que está à volta daquele grupo ali que é Ferro Gaita. Ferro Gaita encerrou assim em grande estilo a 7ª edição do Festival da cidade de Calheta.